Boa noite. Rapaz, que festa bonita, hein? Obrigado pelo carinho. Que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogada no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza da última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Jogado num canto da vida, não sei o que faço sem meu grande amor. Pode chamar o homem para tirar o retrato. Ah, tem um retrato agora? Tem um retrato. Vamos registrar esse trem. Obrigado, gente. Obrigado pelo carinho de vocês. Parabéns por esse momento mágico. Para nós foi uma grande honra. É uma grande honra poder estarmos aqui com vocês e participar desse DVD. Obrigado, Chitão. Parabéns. Obrigado, sucesso. A gente veio com o maior prazer, com o maior carinho, mas nós vamos fazer uma cobrança aqui. Vamos ter que lançar lá no Raízes do Campo esse DVD. Tá marcado. Bom? Tá marcado. Pra provar tá que bom. A gente realmente gosta de vocês, nós vamos sair junto com vocês. Vamos. Obrigado. Opa! Opa!